Coloquemos a intenção desta Santa Missa pelos falecidos de nossa comunidade, mas também rezemos pelo aniversariante Rebeca Sá, que é coroinha, mas também pedimos em ação de graças pelos 51 anos de matrimônio do seu filho Mesquita e Dona Fátima. Rezemos também por todos os dizimistas e benfeitores de nossa quase paróquia, pelas de Francisca Sena Oliveira, Melinda, Francisco Joaquim, Maria Aurélia, Joaquim Francisco de Oliveira e Francisco Pereira de Oliveira. Ó Deus, sempre nos precisa e acompanha na vossa graça, para que estejamos sempre atentos ao bem que devemos fazer. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo.